Hoje eu vou te ensinar uma receita incrível, gente. Tomate com ovos, super fácil, deliciosa. Tem aqui uma frigideira, já vou começar a colocar um pouquinho de azeite. Pronto. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser refogar cebola. Essa receita você pode fazer café da manhã, fica muito bom. Quando você precisar sair e ficar muito tempo fora. Agora aqui eu vou colocar os tomates, gente. Eu tenho aqui 4 tomates médios picados em cubos. E agora eu vou refogar esse tomate até ele se dissolver bastante, tá bom? E olha aqui o nosso tomate, como que ele ficou, gente. Ele desmanchou e virou meio que um molho de tomate, né? Coloquei, gente, durante o cozimento ali um pouquinho de água para ele continuar cozinhando e se desmanchar tudo, tá? Agora aqui eu vou temperar com um pouquinho de pimenta. Vou colocar aqui, olha, só um pouquinho de pimenta. Vou colocar também salsa, gente, essa salsa desidratada. Mas aí você, se quiser colocar o tempero fresco, também pode ser, claro, o tempero fresco. Vou dar uma mexida. Vou colocar também sal, um pouquinho de sal. Envolve tudo muito bem. E vou colocar, gente, agora olha, fogo baixo, tá bom? Vou colocar queijo mussarela. Vamos colocar aqui, olha, um pouquinho desse queijo. Agora aqui por cima a gente vai colocar os ovos. Então, eu vou quebrar um por um aqui. Quantos ovos, Cláudio, que é para colocar? Vai depender da quantidade de pessoas na sua casa. Olha aqui, olha, que coisa mais incrível, olha. Bota um ovinho aqui, pronto. Vou colocar 4 ovos, tá bom? E por cima desses ovos agora eu vou colocar queijo parmesão ralado, olha. Só um pouquinho, tá, gente, ó. Por isso não vou colocar sal aqui nos ovos, tá bom? Vai ficar aqui mesmo uma coisa deliciosa. E agora a gente coloca uma tampa e eu vou deixar aqui mais ou menos uns 4, 5 minutos para cozinhar esse ovo, tá bom? E aí eu já te mostro como que ficou essa delícia. E aqui tá, gente, olha aqui que delícia o nosso ovo, o nosso tomate. A gema, ó, molinha. Agora eu vou cortar ela aqui, olha. E chegou aquela hora gostosa. Olha a gema mole. Se você quiser, claro, você pode deixar mais tempo para a gema ficar dura. Eu gosto da gema mole. Agora aquela hora gostosa, né? Gente, ficou muito gostoso. Nossa, ficou bom mesmo. Se você gosta de receitas como essa, se inscreve aqui no canal, dá joinha. Na descrição tem um e-book Receitas do Cláudio. E se você também gosta de cozinhar, tem receitas gostosas, vai lá no meu Instagram e manda a sua receita que eu vou fazer ela aqui no canal, tá bom? Até o próximo vídeo. Olha, ficou bom, hein?